Nós temos lido uma palavra do Senhor essa noite. João, capítulo 11. Aleluia. A palavra do Senhor vem nos falando sobre uma família, o qual, aleluia, eles eram íntimos de Jesus, eram amigos de Jesus, aleluia. Logo no capítulo 11, no primeiro versículo, a palavra do Senhor, aleluia, ela vem nos dizendo que agora um dos membros dessa família, por nome de Lázaro, ele está enfermo, aleluia. Louvado seja, aleluia, o nome do Senhor. E a palavra do Senhor nos diz, meus amados irmãos, que quando Lázaro, ele está enfermo, suas irmãs, aleluia, mandaram uma mensagem, aleluia, ao Senhor. Louvado seja o nome do Senhor. E qual era a mensagem das irmãs de Lázaro, o enfermo, para Jesus? A mensagem, aleluia, foi essa: Senhor, eis que está enfermo aquele que tu amas. Aleluia. Meus amados irmãos, minha irmã, meu irmão, aleluia. Eu não sei qual é o teu problema na noite de hoje. O problema deste homem era uma enfermidade muito séria. Agora eu não sei, aleluia, o que é que tem lhe assolado nesses dias. Eu não sei, aleluia, o que é que tem lhe feito gemer e chorar. Aleluia, eu não sei, minha irmã, o que é que tem lhe deixado cabisbaixo, aleluia, chorando, aleluia, pelos cantos, aleluia. Eu não sei a magnitude do teu problema, aleluia, mas de uma coisa, ei, minha irmã, eu tenho certeza, você não está sozinha, aleluia, Deus está contigo. Só quem pode adorar o Senhor. Oh, glória! As irmãs, aleluia, de Lázaro intercedem por ele. Senhor, aquele a quem tu amas está enfermo. Aleluia. Lázaro não estava sozinho naquele problema. Aleluia. Você também, meu irmão, aleluia, não está sozinho. Louvado seja, aleluia, o nome do Senhor. Eu tenho certeza que tem alguém intercedendo também junto ao Senhor pela tua vida, aleluia. Eu aprendi uma coisa, meu irmão, que aquele que busca o Senhor acha, aleluia. Aquele que bate na porta do Senhor, aleluia, ela se abre, aleluia, aleluia. Eu aprendi, meu irmão, que aquele que pede a Deus, aleluia, aleluia, recebe. Louvado seja o nome do Senhor. Erga a tua cabeça nessa noite, aleluia, porque em breve Deus mudará o teu cativeiro, Deus mudará a tua história. Aleluia.
vitória de Deus para tua vida. Tem vitória de Deus para tua vida. Tem vitória de Deus para tua vida. Só quem pode adorar nessa noite. Aleluia! Que maravilha! Jesus está aqui. Jesus recebendo, aleluia! Aquela mensagem vinda de Marta e Maria. O Senhor disse: esta enfermidade não é para a morte, mas é para a glória de Deus, para que o Filho de Deus seja glorificado por ela. Aleluia! Esse problema que você está nele, aleluia, não é para te humilhar, não é, aleluia, para te abater, não é, aleluia, para te destruir. Olha, meu irmão, aleluia, eu também creio como esta palavra nessa noite. Aleluia, o Senhor será glorificado na tua vida. Aleluia, eu creio, meu irmão, que Deus vai, aleluia, acalmar este vento. Eu creio, meu irmão, que essa dificuldade vai passar. Eu creio, meu irmão, que esse problema, aleluia, vai se solucionar. Eu creio, meu irmão, que a tua vitória, aleluia, ela vai chegar, ela vai chegar, ela vai chegar. Aleluia. Olha, meu irmão, do local aonde estava, aleluia, a casa de Lázaro, aonde, aleluia, e aonde estava Jesus, era cerca, aleluia, de 3 quilômetros, aleluia, era a distância, aleluia, de Betânia. Meu Deus, era muito perto. Louvado seja, aleluia, o nome do Senhor. Sabe o que é que Deus manda dizer para você nessa noite? Aleluia, as coisas acontecem, aleluia, é no tempo de Deus. Aleluia, é na hora do Senhor, não é na sua. Aleluia, talvez você me diga nessa noite: ah, mas eu já não aguento mais tanta dor, tanto choro, tanta lamentação, eu já não tenho mais força. Aleluia, eu já não aguento mais chorar. O Senhor me manda dizer nessa noite, meu irmão, então vai gemendo, aleluia, então vai se arrastando, mas não desista. Aleluia, é segue em frente, mesmo tendo pouca força. Vai, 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 vai. Deus é contigo. Aleluia.
pode adorar. Glória a Deus. Três quilômetros era a distância. Aleluia. Sabe o que Deus manda dizer para você, meu irmão? Aquieta o teu coração, porque a tua bênção, sabe aquela vitória que você está pagando esse preço hoje, está mais perto do que você possa imaginar. É por isso, aleluia, que de uns dias para cá, aleluia, as coisas têm apertado aí. Talvez você me diga, a minha prova parece que duplicou, dobrou. Sabe o que significa, meu irmão? Que a sua vitória já está chegando, está muito perto. Aleluia! Louvado seja o nome do Senhor. Então erga, aleluia, a tua cabeça nessa noite. Aleluia! Mesmo tendo pouca força, vai gemendo e chorando. Aleluia! Porque o Senhor, Ele é contigo! Versículo 14. Então Jesus disse-lhe claramente aos seus discípulos: Lázaro está morto. Aleluia. E fogo por amor de vós, de que eu lá não estivesse, para que acrediteis. Mas vamos ter com ele. Aleluia. Se prepara. Ei, se prepara. Aleluia. Se prepara para quê? Se prepara, porque o Mestre, ele vai na tua direção. Aleluia. Se prepara, meu irmão. Aleluia. Que o Mestre, ele vai ao teu encontro. Aleluia. Aleluia. E olha, meu irmão, aonde Jesus está, alguma coisa acontece, e acontece mesmo. Aleluia. Eu creio que a hora de Deus vai chegar mesmo para você. E quando chegar, meu irmão, não tem capeta, não tem demônio, não tem homem, não tem ninguém. Aleluia. A vitória é certa. Pode fazer barulho de glória a Deus aí. Aleluia. Versículo 16. Disse, pois, Tomé, chamado Dídimo, aos condiscípulos: vamos nós também, para morrermos com ele. Aleluia. Olha, meu irmão,
quando você está no auge da tua prova, quando está quase chegando no final, aleluia, sempre aparece alguém para te atrapalhar, sempre tem um descendente de Tomé, você não vai conseguir, não vai dar certo, não é assim, não adianta, eu não creio. Sempre tem alguém, aleluia, para atazanar a sua vida, aleluia, sempre, aleluia, tem alguém, aleluia. Olha, meu irmão, aleluia, quando você está na bênção, aleluia, está todo mundo, aleluia, ao teu redor. Quando você está na bênção, aleluia, todo mundo vem para o churrasco, todo mundo vem para o almoço, todo mundo vem comer macarronada, todo mundo vem encher a pança de frango, ébrio vassuia. Mas quando, meu irmão, você entra numa prova ferrenha, aleluia, some todo mundo! Aleluia, Deus! Aleluia! Aí, meu irmão, você procura, aleluia, um amigo e você não acha, aleluia! Aí você liga para um amigo, aleluia, ele vira para você, eu tô na correria! Precisa de vitória nessa noite. Glória a Deus. Oh, glória. Olha, ainda que todo mundo vire as costas para você, aleluia, o Senhor está sempre dizendo, vai porque eu sou contigo. Aleluia! O Senhor não te abandona. O Senhor, Ele é com você. Aleluia! O Senhor, aleluia, Ele é contigo. Olha, meu irmão, aleluia, no auge da tua prova, muitos viram as costas mesmo. Louvado seja o nome do Senhor. Aleluia! Muitos não acreditam que você vai sair desse lugar ao qual você se encontra. Aleluia! Muitos não acreditam, meu irmão. Aleluia! Estou falando de gente de longe, não do teu convívio. Não acredita, aleluia, que a sua história vai mudar. Aleluia! Não acredita que Deus vai salvar o teu filho. Não acredita que Deus vai salvar o seu marido. Aleluia! Olha, meu irmão, mas vou bater com a cara na parede, porque eu creio no Deus de milagres. Maravilha!
Bíblia diz, meu irmão, passado 4 dias, quando Jesus chega, já havia 4 dias que ele estava na sepultura. Louvado seja o nome do Senhor. Aleluia. Distância de 3 quilômetros. Não importa o nível da tua prova. Não importa, aleluia, o tamanho da tua batalha. Na hora certa, Jesus vai ao teu encontro. Aleluia, você pode adorá-lo nessa noite. Aleluia! A Bíblia diz, meus amados irmãos, que muitos dos judeus tinham ido consolar Marta e Maria acerca de seu irmão. Ouvindo, pois, Marta que Jesus vinha, saiu-lhe ao encontro. Maria, porém, ficou sentada em casa. Disse, pois, Marta a Jesus: Senhor, se tu estivesse aqui, meu irmão não teria morrido. Aleluia. Mas também agora sei que tudo quanto pedires a Deus, Deus tu considerará. Disse-lhe Jesus: teu irmão há de ressuscitar. Disse-lhe Marta: eu sei que há de ressuscitar na ressurreição do último dia. E disse-lhe Jesus: eu sou a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, ainda que esteja morto, viverá. Aleluia. E todo aquele que vive e crê em mim nunca morrerá. Crês tu isso? Aleluia. Meu Deus. Só quem pode adorar o Senhor nessa noite. Aleluia. Só quem pode glorificar o Senhor. Deus fiel. Aleluia. Aleluia. Amados irmãos, o Senhor pergunta onde o puseram. Aleluia! E Jesus é levado ao sepulcro. Louvado seja o nome do Senhor. E quando o Senhor chega, aleluia, diz a palavra do Senhor, aleluia, que Jesus dá uma ordem. Aleluia! E qual foi a ordem do Senhor? Tirai a pedra. A pedra selava, aleluia, o sepulcro. Era preciso aproximadamente 4 homens para rolar ela. Aleluia. Aqui eu te entrego uma palavra de Deus nessa noite. A pedra foram os homens que colocaram ali para selar o sepulcro naquela caverna. Aleluia. Sabe o que o Senhor me manda lhe dizer nessa noite? Aquilo que é para Deus fazer, Ele faz. Mas aquilo que é para você fazer, você tem que fazer, meu irmão. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. A Bíblia nos diz, aleluia, que então, aleluia, eles tiraram a pedra. Você tem que tirar essa pedra da dúvida na sua vida. Aleluia, porque se você ficar, meu irmão, não será, ah, será que vai acontecer? Será que vai acontecer aquela vez? Será que Jesus vai salvar meu filho? Será que vai salvar o meu marido? Será que o Senhor vai assinar mesmo aquela causa na justiça? Aleluia, se você ficar, não será, meu irmão, não tem milagre. Glória!
somente, crê somente. Porque o que o Senhor vai fazer, aleluia, é muito grande. Aleluia. Quando Jesus disse, aleluia, tirei a pedra, Marta, irmã do defunto, disse, Senhor, já cheira mal, porque já é de 4 dias. Disse-lhe o Senhor Jesus, aleluia, não te hei dito que se creres verás a glória de Deus? O Senhor já não tem dito para você, se você crer, você vai ver o teu milagre? Aleluia, então por que murmuras? Então por que reclamas? Aleluia, crê somente, meu irmão, porque tem milagre, tem milagre, tem milagre, tem milagre de Deus para tua vida. É milagre. Os irmãos do Glória a Deus e Aleluia estão por aí ainda? Amém? Ô glória! O Senhor então, aleluia, levanta a sua voz e ele clama, Pai, graças te dou por me haveres ouvido. Eu bem sei que sempre me ouves, mas eu disse isso por causa da multidão que está ao redor, para que creiam que tu me enviaste. E tendo dito isso, clamou com grande voz, aleluia. Aqui, meus amados irmãos, aconteceu, aleluia, um grande milagre. Não sei, aleluia, se tu sabes, aleluia, naquela época, quando, aleluia, se enterrava um defunto, o defunto, aleluia, ele era embalsamado, eram tirados todas as suas vísceras, todos os seus órgãos, era lavado, era perfumado, e depois, aleluia, ele era, aleluia, todo atado com panos. Aleluia. Que maravilha. E Jesus, então, aleluia, ele chega, aleluia, à porta do sepulcro. Aleluia. E ele diz, Lázaro, vem para fora. Sabe o que é que Deus mandou dizer para você hoje? Vem para fora, sai desse sepulcro, sai dessa caverna hoje, aleluia, essa caverna do medo, essa caverna, aleluia, da desconfiança, hebreovassuia, aleluia, sai fora, vem para fora hoje, vem, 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 sai, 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 aleluia, sai da onde? Sai do grupinho da fofoca, sai hoje, sai hoje, sai! Quando Jesus disse, Lázaro,
todas as vísceras que foram arrancadas. Agora, aleluia, milagrosamente nasce tudo de novo. Aleluia. Eu creio que Deus vai fazer tudo novo na sua vida. Aleluia. Talvez você me diga, ah, mas eu tô na lama. Deus vai te tirar da lama hoje. Aleluia. Ah, mas eu tô no fundo do poço. Olha, meu irmão, ainda que você estivesse abaixo do fundo do poço, Deus vai levantar. Aleluia. A vida, aleluia, agora entra naquele corpo. Aleluia. Muito interessante, meu irmão. Sem os órgãos todos. E ainda estava em estado avançadíssimo de decomposição. Cheirava mal. Aleluia. E o Senhor refez Lázaro. Aleluia. O Senhor tem para você, minha irmã. Aleluia. Não é uma história de derrota. Aleluia. Eu sei que parece que a sua vida está destruída. Aleluia, eu sei que já cheira mal, é tanto problema, aleluia, mas eu profetizo em nome de Jesus, que o Senhor vai fazer tudo novo, tudo novo, tudo novo, tudo novo, tudo novo, tudo novo na tua vida. A Bíblia diz, aleluia, que tendo as mãos e os pés ligados com faixas e o seu rosto envolvido no lenço. Aleluia. Eu creio, aleluia, que não tinha como ele andar, estava todo amarrado, ele sai pulando. Com as mãos e os pés amarrados, ligados. E o Senhor mandou desligá-lo e deixá-lo ir. Aleluia. Tudo que amarra você já reparou que de uns tempos para cá tudo que você coloca a mão dá errado? Tu vai de um lado para o outro,
caminha e busca a solução aí da tudo errado. Essas coisas que tem amarrado a sua vida, o Senhor vai jogar por terra nessa noite. Aleluia, e tu vai seguir em paz, meu irmão. Aleluia, porque Deus vai mudar sim o teu cativeiro. Aleluia, o milagre do Senhor vai acontecer sim na tua vida. Aleluia, e assim, aleluia, como o milagre, aleluia, de Lázaro foi notório à vista de todos, aleluia, o teu milagre também vai ser, meu irmão. Aleluia, e o nome do Senhor será glorificado na tua vida. Glória a Deus. Ô, glória. Quem crê nisso? Quem crê que Deus vai mudar o cativeiro? Aleluia! Quem crê que tem milagre de Deus para sua vida? Então levante a tua mão aí e vai adorando. Eu creio, Deus! Levante a tua mão comigo, levante a tua mão comigo, levante a tua mão comigo, profetiza comigo nessa noite. Diga comigo, a vitória é minha, a vitória é nossa, pelo sangue de Jesus. A vitória é minha, a vitória é nossa, pelo sangue de Jesus. A vitória é minha, a vitória é nossa, pelo sangue de Jesus. E só quem pode adorá-lo. Josiane Barbosa, o Senhor vai fazer um grande milagre na sua vida, que será notório à vista de todos. Deus é contigo, irmã, e o Senhor vai trazer uma paz muito grande sobre o seu coração. Aleluia, grande será a sua vitória. Deus é contigo. Oh, glória a Deus. Marili e Ângela de Rio Claro. O Senhor me revela suas pernas inchando. O Senhor está tocando nessa noite na circulação sanguínea das tuas pernas. E traz a cura na noite de hoje. Irmã, dona do canal Anjos de Deus. Aleluia. Deus é o Senhor que vai fazer um grande milagre na tua vida. Deus é o Senhor que vai fazer um grande milagre na tua vida. Aleluia. O Senhor é contigo. O Senhor me manda lhe dizer nessa noite: erga a tua cabeça, porque em breve Deus vai mudar o teu cativeiro. Assim diz o Senhor nessa noite. Oh, glória! Que maravilha! Josilene Souza, o Senhor entra na tua casa nessa noite, repreende uma demanda do inimigo e te entrega uma bênção muito grande na noite de hoje. Camila Barroso, aleluia, eu creio no Deus dos milagres. Aleluia, e o Senhor vai fazer um milagre muito grande aí na tua vida. Louvado seja, aleluia, o nome do Senhor. Olha, se prepara, porque Deus ainda vai surpreender. Que maravilha! O Deus que ressuscitou Lázaro, o Senhor que ressuscitou Lázaro, vai fazer um grande milagre na tua vida. E todos saberão que Ele é o Senhor. Meu Deus.
Presbítero Jamerson Silva, o Senhor traz uma cura sobre o seu coração nessa noite. Receba a sua vitória em nome de Jesus. Que maravilha! Irmã Júlia, esposa do pastor Cedric, vem uma bênção muito grande aí. Não esqueça do pastor Júnior. Amém? Camila Barroso, é só buscar, minha filha. É só caminhar. A última palavra é dele. Oh, glória. Irmã Isabel Cristina, o Senhor traz uma cura sobre o seu coração nessa noite. E o Senhor repreende uma tragédia na sua família, diz o Senhor na noite de hoje. Meu Deus. Vânia Maria Pereira, o Senhor vai mudar o curso da sua história. Aleluia! Com um grande milagre, há uma providência de Deus chegando para a tua vida. Há um socorro de Deus chegando para você. E alguém vai dizer, verdadeiramente Deus é com ela. Aleluia! Se prepara, porque a bênção é muito grande. Aleluia! A irmã Júlia! Está escrevendo aqui que a irmã é uma irmã que é membro da Argentina. A sede da Argentina. Deus abençoe os irmãos da Argentina. Oh, glória! Que maravilha! Eu acho que é assim, né, pastor Cedric? Jogo do Bendira. Oh, glória! Por aí, né? Que maravilha! Amados irmãos, vamos terminar agora. Olha, irmã! É Jamila? É isso? Transmite para ela, pastor Cedric, que o Senhor vai mudar a história de toda a casa dela. Grande é o gemido dela, mas Deus vai mudar o seu cativeiro. É, provaçoia. Deus, ele tem te carregado nos braços. Darabaca, andaravaxúria. Já não era para tu estar mais viva. É, brovaçuia. Mas Deus tem lhe guardado. Deus tem lhe preservado. É, brovaçuia. Olha, mulher, grande a obra que o Senhor tem na tua vida. O Senhor entra na tua família com libertação. E um grande milagre o Senhor vai fazer também dentro da tua casa. E as muralhas estão caindo por terra. Assim diz o Senhor nessa noite.
toca na sua saúde hoje aí, perdoe, e te entrega uma grande vitória. Oh, glória! Meu Deus! Eu sinto aqui a graça de Deus. Alabaravaia Súria! Camanchon darabai, candaraba Súria! Aleluia! Portas estão abrindo nessa noite, diz o Senhor! É meu calabaraia! Aleluia! Ora, meu irmão, está descendo bênção de vitória na noite de hoje! Só quem pode adorá-lo! Meu Deus! Aleluia. Que Deus abençoe a todos nessa noite.